Sair no meio da curva assim é difícil, hein, mano? Tá certinho. Ainda faz cara de mal, tá certinho. Certinho. Parabéns pra você. Olha o van. A van tá por cima de mim aí. O carro aqui, ó. Vamos embora. Aê, tio. Bora, Brás. Bora, Brás. Sai da frente, cavalinho. Eita, cavalo. Poxa, me matou, velho. Cavalo me matou, velho! Meu irmão, cê é louco, velho! Vamos embora! Cavalo passou na minha frente, velho! Carroça! Caralho, seu bosta! Caralho, seu bosta!